Na Agropecuária Estância você encontra a completa linha de medicamentos, vacinas e rações para a criação dos seus animais. Adubo, ureia e ferramentas com entrega gratuita na cidade e no interior. Venha para a Agropecuária Estância, em Papes, na Avenida Assis Brasil, sempre com mais qualidade. A Agência Nacional de Energia Elétrica aprovou nesta terça-feira, 13 de novembro, um reajuste médio de 7,35% nas tarifas da CE. Para consumidores conectados à alta tensão, o aumento será de 5,24% e para a baixa tensão a alta será de 8,32%. As novas tarifas vigoram a partir do dia 22 de novembro. A CE atende cerca de 1 milhão e meio de unidades consumidoras em 72 municípios no Rio Grande do Sul.